Olá, seja bem-vindo, seja bem-vinda. O Conectado está no ar. Agora você vai conhecer os novos fones da JBL que estão em um site de financiamento coletivo. E também a Google revelou que mais de 16 milhões de quilômetros em ruas pelo mundo já foram fotografados pelos veículos da empresa. E ainda, o novo fone de ouvido da Apple com cancelamento de ruído chegou ao Brasil. Você vai ver tudo isso e muito mais é a partir de agora no Conectado. A JBL lançou em um site de financiamento coletivo um modelo de fone de ouvido sem fio solar. Chamado de Reflect Eternal, o fone tem um sistema de carregamento solar Exeger Powerfile, que pode oferecer tempo de produção praticamente ilimitado, caso o usuário utilize os fones ao ar livre por pelo menos 2 horas e meia por dia, e recebendo o equivalente a 50 mil lux de brilho solar no mínimo. Ele suporta o Google Assistente e a Alexa da Amazon, além de usar um microfone externo para transferir o som ambiente para o usuário, sem ter a necessidade de tirar os fones da cabeça. O projeto de financiamento coletivo está sendo disponibilizado no site Indiegogo por $99 e a entrega está prevista para outubro de 2020. O novo fone sem fio da Apple com cancelamento de ruído, o AirPods Pro, começou a ser vendido no Brasil. Os novos AirPods chegam com um microfone que detecta o som externo para bloqueá-lo enquanto você escuta suas músicas ou faz suas chamadas. De acordo com a Apple, o ajuste da redução de ruído é feito 200 vezes por segundo. Há também um modo de transparência, que permite que você ouça o som externo ao mesmo tempo em que curte os sons que vêm dos fones. O nível de liberação do som externo pode ser ajustado. Desta vez, a Apple optou por encaixes de silicone, que ficam mais justos à cavidade da orelha e são mais confortáveis. Ao todo, 3 pares de encaixes estão inclusos na embalagem, cada par de um tamanho diferente. O tamanho ideal pode ser escolhido com a ajuda de um teste feito por meio do software da empresa. Recursos da geração anterior também estão presentes, como carregamento sem fio e os comandos de voz para ativar a Siri. A bateria tem autonomia para até 4 horas e meia de reprodução ininterrupta de música. A energia extra provida pelo estojo permite que os fones funcionem por até 24 horas, isso se você contar com as recargas. O carregamento é feito pelo conector Lightning e a empresa inclui um cabo Lightning para USB-C na caixa. Além disso, a qualidade de áudio foi melhorada com um recurso que adapta a equalização do som ao formato da orelha. Sem contar que esses AirPods são à prova de suor e água. Usuários interessados podem comprar os novos fones na loja da Apple por R$ 2.249. O fone também será vendido por lojas parceiras da empresa. E depois do intervalo, você vai conhecer a nova versão do notebook premium da Lenovo. E também, a Google revelou que mais de 16 milhões de quilômetros em ruas pelo mundo já foram fotografados pelos veículos da empresa. Você vai ver tudo isso e muito mais é daqui a pouco, depois do intervalo. Estamos de volta. A nova câmera digital da Fujifilm X-Pro3 chegou ao Brasil. O novo modelo da série X-Pro começa com um dos corpos da câmera ainda mais duráveis, devido ao titânio em seções externas, chegando com 2 variações de cores da tecnologia Duratec, que oferece maior resistência e acabamento, DuraBlock e DuraSilver. A câmera oferece mais resistência à corrosão, com a estrutura interna feita de liga de magnésio e vedação contra a intempérie em 70 pontos, ideal para proteger contra pó e umidade. O produto é capaz ainda de operar em temperaturas a partir de menos 10 graus centígrados. A X-Pro3 tem processamento de imagem X-Processor e sensor retroiluminado de 26,1 megapixels, além de ter um novo firmware OAF de detecção de fase, que chega próximo à escuridão completa. Tem ainda o novo Advanced Hybrid Viewfinder,
que utiliza um painel orgânico 3,69 e tem luminância alta e reprodução avançada de cores, facilitando o trabalho dos fotógrafos e aprimorando a experiência do visor. Chega também com simulação de filme negativo colorido e Classic Neg. A nova câmera da Fujifilm traz ainda a função HDR, modo boost, configuração de claridade, cor monocromática, efeito granulado e efeito cromático colorido. E chega com tela LCD, sensível ao toque, com resolução de 1,62 milhões de pontos e 1,28 polegadas, porta USB tipo C. Para quem ficou interessado, a X-Pro3 já está disponível para compra no site da Fujifilm por R$ 10.499. A Lenovo lançou a nova versão do notebook premium da empresa, o Yoga C940, que também pode ser usado como tablet. O Yoga C940 vem equipado com uma tela multitoque Full HD IPS de 14 polegadas, acomodada em um chassi elaborado em corpo de alumínio de 13 polegadas e com bordas infinitas, o que permite aproveitamento de 87% da superfície. Para ajudar usuários com foco na criação, a Active Pen 2, que acompanha o modelo, oferece mais de 4 mil níveis de sensibilidade para fazer anotações, editar, criar e compartilhar apresentações instantaneamente usando os recursos do Windows Ink. O Yoga C940 tem compartimento interno para guardar a caneta, que é recarregada no próprio chassi. Além disso, o notebook chega com 256 GB de armazenamento SSD PCIe, que é 10 vezes mais rápido que um HD comum. Ele também vem equipado com a 10ª geração de processadores Intel Ice Lake Core i7 e 8 GB de memória RAM. Para alimentar tudo isso, o Yoga C940 vem com bateria que tem quase 18 horas de autonomia e carregamento rápido que garante 2 horas extras de uso com apenas 15 minutos de carga. O uso diário também é facilitado pelo teclado retroiluminado, que permite usar o equipamento mesmo em ambientes mais escuros. Compacto e leve, a experiência de som é imersiva, proporcionada pela barra de som tridimensional com sistema de alto-falantes Dolby Atmos, que entrega alta qualidade de áudio em qualquer modo de uso. Já as imagens ficam mais realistas devido ao uso do sistema Dolby Vision, que, aliado à tela de 400 nits, entrega cores 40 vezes mais brilhantes e tons de preto 10 vezes mais profundos. Para garantir a privacidade do notebook, o mecanismo TrueBlock bloqueia fisicamente a webcam com um toque no botão na parte superior da tela, impedindo assim acessos não autorizados. Quando não estiver em uma chamada de vídeo ou gravando algo, basta deslizá-la para desligar. É possível também acessar ao Yoga C940 em menos de 2 segundos, graças ao leitor de impressão digital integrado ao Windows Hello. O Yoga C940 já está disponível para compra e pode ser encontrado com preços a partir de R$ 9.999. E a Google divulgou pela primeira vez que mais de 16 milhões de quilômetros em ruas pelo mundo já foram fotografados pelos veículos da empresa. Criado em 2004 por Larry Page, o Street View tinha o objetivo de criar um mapa do mundo em 360 graus que fosse além das imagens de satélite e mostrasse do nível da rua o que becos, viadutos e outras construções urbanas escondem das imagens aéreas. As fotos são tiradas pelos famosos carros da empresa, que são facilmente reconhecidos pela torre de câmeras apontadas em todas as direções, localizadas em cima da carroceria.
e em alguns locais de mais difícil acesso, os carros são trocados por pessoas, que se aventuram com as câmeras presas em mochilas. A Google revelou esta semana que, no total, o carro já tirou fotos de mais de 16 milhões de quilômetros de ruas de todo o mundo, o que seria suficiente para dar a volta na Terra mais de 400 vezes, ou então ir e voltar da Lua aproximadamente 20 vezes. A empresa também revelou que o Google Earth, que é o sistema de mapeamento aéreo da empresa, já tem um total de 58 milhões de quilômetros quadrados de áreas mapeadas por imagens de satélite, o que significa que 98% de toda a superfície do planeta pode ser vista através da ferramenta. Nos últimos anos, a Google tem se esforçado para transformar o Maps não apenas num mapa disponível online, mas em um hub de informações sobre o que os usuários podem encontrar em cada região, como restaurantes, mercados e pontos turísticos, além de permitir acesso direto a serviços importantes para quem viaja, como reservas em hotéis ou a compra de passagens aéreas. O próximo passo dessa evolução é algo que a empresa chama de Live View, que irá mostrar as imagens do Google Maps com ferramentas de realidade aumentada para criar vários níveis de informação, acabando com aquele problema de o cursor da navegação ficar doido quando você entra numa estação de metrô. Para que essa tecnologia funcione, a Google teve que desenvolver o próprio sistema de GPS, já que o que normalmente é usado não tem a precisão necessária e funciona processando a imagem enviada pela câmera do aparelho com as dezenas de bilhões de imagens do Street View, indicando o melhor caminho para o usuário. O Conectado dessa semana fica por aqui. Se você quiser rever este ou outra edição do programa, é só acessar nossa página no Facebook, que é facebook.com/conectadopgm, ou através do QR Code no canto do seu vídeo. E antes de encerrar, queria desejar que o seu Natal seja brilhante de alegria, iluminado de amor, cheio de harmonia e repleto de paz. Feliz Natal para você que está sempre conectado com nós. E domingo que vem, eu estou de volta. Tchau, tchau!